Agora eu vou falar de Slava Body Disco Disco Boys. Não importa que a banda não tenha nenhum valor artístico, nenhuma originalidade, é só copiar tudo que essas boy bands já fizeram nos últimos 3 milênios. Mas não dá pra discutir gosto de adolescente. Um dos vocalistas do trio, Slack Tom Thompson, que apesar desse nome muito doido, ele é brasileiro! Eu não sei se é orgulho ou vergonha pra nação. Ele acaba de confirmar num post que os Slava Body Disco Disco Boys finalmente vão dar as caras no Brasil! Daqui? 200 quilômetros pro nosso sonho, Ritinha. Pensa, nós três juntas no Rio de Janeiro num show do Slava Body. Show? Mano, não vai rolar. Meu pai não vai deixar. Eu nunca saio daqui. Imagina se meu pai vai me deixar sair daqui pra ir pra um show do Slava Body que é lá no Rio. Pô, Ritinha, sem pessimismo. Vamos concentrar toda a nossa energia positiva nesse show.
Mentaliza a gente com o subacão do Corcovado na nossa cara. Pensa... Gabi! Gabi! Gabi, olha, não rola. Não adianta chacoalhar, rezar, mentalizar. Tudo que eu peço pro meu pai, ele diz não. Ah, não, não, não. Nada disso. Nossos pais amam a gente. Quem ama quer ver o ser amado feliz. É, Ritinha. Você tá certa, Manu. Pra mim também não vai ser fácil, mas a gente não pode desistir. Eu vou pedir pra minha mãe e vocês vão ver. Ela vai até se oferecer pra levar a gente. Ela adora se sentir adolescente. Oi, mãezinha linda. Eu sempre fui uma filha incrível, não fui? Pai, é que eu quero falar com você, mas se você não puder agora, tudo bem. Não pode falar. Eu tenho uma proposta extremamente relevante pra te apresentar. Minha felicidade não é a coisa mais importante da sua vida? É, mas eu tô ficando com medinho do que vem por aí. Fala. É, então, é que tipo... Ai, como é que eu posso te falar? Ai, eu posso te mandar por escrito? Sou filha. No Rio de Janeiro? Slava Bonde? Isso tá certo aqui? Eu fiz uma lista com 10 argumentos perfeitamente lógicos e coerentes pra você deixar a gente no show. Primeiro, eu vou morrer se eu não for. É a melhor coisa que podia acontecer em toda a minha vida. Eu já combinei visitar a sua avó. Tá armado faz séculos isso. Não, não, não. A gente não tem dinheiro pra viajar, né, filhota? Além do mais, quem vai cuidar da Lulu? Tem seu irmão, Gabi. Eu não posso deixar ele sozinho. Depois, seu pai, você sabe, né? Ele tá todo atrasado lá com a pesquisa dele sobre a migração dos micos-leões. Passa todo fim de semana na floresta recolhendo fezes de miquinho. Que eu quero colocar numa torta pra sua avó comer. Porque, olha, ela não admite. Mas tá precisando de companhia. Nossa, tá lá toda fraca. Toda se coçando, vive mancando pelo quintal, um fedor horrível. E a senhora nunca se lembra de dar banho nela, né? A gente tem que se ajudar, filha. Ainda mais agora que sua mãe não tá mais aqui, que tá lá em cima. No galho de uma árvore, recolhendo cocô de macaco. Passa dias e noites pra conseguir tirar uma foto que seja. Da perna da sua avó, cheia de varizes, toda inchada, de ficar sentada o tempo todo. Tá lá sozinha. Ela precisa de mim. Segura aqui, mamãe. Não me olha pra essa cara, não. E é muito egoísmo da sua parte. Fico até envergonhada. Nunca te pedi nada. Pediu, sim. Pediu muitas vezes, só que dessa vez, infelizmente, minha filha. Sem chance, Rita de Cássia. Desculpa, filha. Fica pra próxima vez. Não vai ter próxima vez. Nunca mais. Eu não acredito que minha mãe tá fazendo isso comigo. Ai, amiga, deixa disso. Vamos ver na internet juntas, comendo pipoca. Não é possível que a gente não consiga realizar o nosso sonho de ver os Slava Body Disco Boys de perto. A gente tem que tentar. É só pensar. Isso. Só pensar. Só pensar. Já sei. Como é que eu não pensei nela antes? Frio. Vocês não vão entrar na minha casa com esse baixo astral mesmo. As três, fechem os olhos. Vamos respirar. Inspira. Respira. Inspira. Respira. Amiga, a gente já tá respirando. Respira, se a gente não respira, automaticamente respira. A gente morre. Mandando ele pro universo. Hashtag plenitude. Não saiam daí.
Mani Padme Hum, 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 Mani Padme Hum. Seguinte, agora as três vão repetir comigo um mantra que é poderosérrimo, mas tem que repetir em alto e bom tom, porque o universo não escuta, ok? A abundância entra em nossas vidas de maneiras surpreendentes e milagrosas. Vamos lá? A abundância entra em nossas vidas de maneiras surpreendentes. Ai, amiga, não sei mais o que é tanto nesse estudo. Tá dando muito trabalho. Lindinha, repete. A abundância entra em nossas vidas de maneiras surpreendentes e milagrosas. Ai, pronto. Limpíssimas. Querem entrar? Vocês estão com fome? Vou pegar os bisquetes pra gente. Vambora. Desculpa, rúcula. Desculpa, agrião. Não me olhem assim, gente. Não me olhem assim. É a lei da vida. É pro bem. É. Bonitinhos. Servidas, meninas? Ó, aqui em casa é tudo natural. Vem tudo da mãe natureza. Vou pegar um suquinho pra gente. Gente, isso não vai dar certo. Mas é claro que vai dar. Cara, ela tava pedindo desculpa pra um agrião. Mas me diz, Manu. A que devo a honra dessa tripla visita? É que os eslavabores estão vindo pra cá. Mentira, pra cá? Pra esse fim de mundo? É pro Brasil, né, Babette? Ah. E a gente quer ir pro Rio pra ver o show. Só que nossos pais não deixaram. Comecei a entender. E essas duas acham que você é a única pessoa no mundo que pode ajudar a gente. E posso mesmo, simpatiquinha. Fique você sabendo que eu fui fanática por muitos anos, meu amor. Eu sei bem o que é isso. Ai, eu já vivi tanta coisa nessa vida, meninas. Até o Justin Bieber eu beijei. Quando invadi o palco dele em Madrid, né? Eu lembro como se fosse hoje. Eu ali no meio do palco, aquele povo todo me olhando, a minha boquinha na boquinha do Justin. Você tá querendo me dizer que você já beijou o Justin Bieber na boca, Babette? Beijei? Assim, foi um beijo, super beijo. Foi um beijinho, um selinho linguado. Eu considero beijo. Tá bom, agora a gente pode voltar pros eslavos? Tão fofa você, né? Só que não. Tô achando que eu vou ter que fazer outra limpeza nessa aura pesada aí. Ô, Babette. Oi. A mãe da Ritinha faleceu ano passado e... E eles regravaram a música preferida da mãe dela. Então considera isso, porque se a gente já ama os eslava, ela tem um motivo maior ainda, porque... Porque eles me fazem lembrar da pessoa que eu mais amei na vida. Da pessoa que mais me amou também. Ai, meu Deus, já entendi. Shhh. Já entendi tudo. Vai ficar tudo bem. Tive uma ideia que vocês vão amar tanto, mas tanto. Meu Deus, como eu sou gênia. Eu sou tão incrível que às vezes eu fico chocada comigo mesma. Babette, o que você vai fazer? Calma, ansiosa. Mentaliza a cor lilás. Alô, tia Maclá? Sou eu, Babette Labareda, tudo bem? Tudo ótimo, tia. Seguinte, Manu, Babi e Vidinha vieram aqui em casa hoje desesperadas, era de cortar o coração, me pedindo ajuda pra convencer você e os outros pais a deixar elas irem pro show dos Slava Beauty Body Boy Disco. E aí eu tive uma ideia maravilhosa, que você lembra o Davi, meu melhor amigo, responsável, dono de escola... Lembra, sim, tia, você... Enfim, ele mora no Rio de Janeiro, num super apartamento na Zona Sul, né? Aí eu pensei que elas podiam ficar hospedadas lá. E eu me comprometo a tomar conta das três. O que você acha? Gente, uma ótima ideia. A gente ir pro Rio de Janeiro com uma pessoa mais velha que ainda por cima da sua família, mamãe. Ai, tia, deixa. Que maldade. Eu sou responsável. O delegado me falou a mesma coisa. Mas olha só, faz tanto tempo isso, né? 3 semanas não é muito tempo pra você? Olha só, eu posso ter feito muita besteira nessa vida, mas eu mudei, tá? Eu mudei, eu sou uma nova Babette. Uma Babette adulta, madura, responsável, pronta pra cuidar de 3 meninas lindas no Rio de Janeiro. Já sei, e se eu for aí amanhã, você chama os outros pais e eu provo pra vocês que eu sou uma nova mulher, que vocês podem confiar em mim de olhos fechados. Que tal? Fechado, tia, te amo. Obrigada, até amanhã. Olha, não me venham com musiquinha, senão vou mudar de ideia agora, hein? Palhaçada. Haja cor lilás. Mãe, deixa que eu vou. Boa noite. Boa noite, tia, tudo bem? Bom dia. Bom dia. Bom dia, Olá. Babette, muito gosto, prazer. Yara, prazer. Prazer, sua graça, qual é? É o Onofre. Nossa, Onofre, que aperto de mão forte, suave ao mesmo tempo. É tipo um sexo sem ser vulgar.
Lacrou, hein? Babete, ver. Aí. O que que tá acontecendo? Nada, anjo. Tá tudo sob controle, mas pra não fazer feio, eu tomei um chá pra desacelerar. Tá aqui tudo que relaxa. Camomila, da cedreira, passiflora, alecrim, erva de São João, eu tô um poço de tranquilidade. E aí, Babete? Tá preparada pra convencer a gente de que você é a pessoa certa pra levar as meninas pro Rio de Janeiro? Tia Maclá, sua linda, que é toda botocada, mas assume. Babete! Gente, hello, tô brincando, né? Olha pra cara dela, toda natural, odeia botox. Bom, eu vim mostrar aqui pra vocês hoje que eu sou realmente uma outra pessoa, uma pessoa adulta, uma pessoa madura. Pra vocês terem ideia, eu não abraço mais árvore, eu não beijo mais caracol, tia, nunca mais eu beijei um caracol. Eu não converso mais com vento, não peço mais ajuda pra lagartixa, não é? Agora, meu amor, agora eu quero gás carbônico na cara, entendeu? Quero que as florestas se danem, que os botos se explodam. É mentira, na verdade, dos botos eu gosto, das florestas também. Longe. A Babete agora é uma mulher madura, responsável. É isso aí, Babi. Gabi. O nome dela é Gabi. Foi o que eu disse. O que eu queria que vocês três repensassem e refletissem é sobre o impacto social e educativo dessa viagem no desenvolvimento das meninas, entendeu? Essa é uma viagem cultural, é muito melhor do que ficar na internet, porque essas meninas estão bitoladas, estão viciadas em tecnologia, não largam mais o telefone, não tem mais olho no olho. Olho no olho! Gente, a Babete já mostrou que virou uma pessoa normal, né? A gente pode ir ou não? Olha, se fosse um ano atrás, eu jamais deixaria vocês irem até a esquina com a Babete. Mas agora eu sou uma pessoa justa, eu acho que todo mundo merece uma segunda chance, né? Todo mundo, até você, Babete, olha. Sem palavras, gratiluz. Gratiluz? Então isso quer dizer que a gente pode ir pro Rio? Por mim. Mãe? Bom, eu... Ah, eu confio em vocês. Por mim, tudo bem também. Pai. Tá. Meninas, ó, acho que já esgotaram os ingressos, viu? Como é que é? Mas... Sinto muito, olha aqui. Mas eu acabei de conferir e ainda tinha... Gente, olha só, calma, não vamos entrar em desespero. Tem um amigo meu que vende ingresso de segunda mão, vai ser um pouquinho mais caro, mas numa boa. Cambista, que é o nome disso. Você tem um amigo cambista, é isso? Mas é um cambista super do bem, alma linda, faz yoga, gosta fogo no circo, é uma loucura. Não tenho nem mais um centavo pra pagar, você sabe. Ei, gente, relaxa, meu amigo não faz isso pensando no lucro, não. Ele faz pensando em quê? Em colocar os fãs em contato com a arte, com os ídolos, com o amor. Peraí que eu vou perguntar pra ele quanto ele tá cobrando. Mas relaxa que deve ser baratinho, tá? Ele, inclusive, me mandou mensagem ontem. Aí, ó, não falei? 2.790. Como é que é? Imagina se ele pensasse em lucro. Gabi, filha, sinto muito, mas esse valor pra gente não vai dar, não. Pra gente também não. A gente vai conseguir esse dinheiro. Como? Como? Trabalhando. É isso aí, Babi, assim que se fala. Gabi. O nome dela é Gabi. When I first met you, everything looked great. I had no joy, I didn't. Oh, no. But then I found you, suddenly things changed. You gave me new, you gave me new. Nossa, vocês estão arrasando, hein? Só que não, né? E já acabaram os ingressos, né? Acabaram os ingressos. Vocês são tão fãs, né? Mas, ó, vocês vão poder ver o show. Nas nossas redes sociais, a gente vai postar tudo. Com essa micharia aí, amor, não dá nem pra chegar no Rio de Janeiro, né? Migas! Produção do Slava Body Disco Disco Boys me mandou uma, duas, a três credenciais VIPs pro show no Brasil, além da minha. Como eu não conheço
absolutamente ninguém que goste dessa banda, e eu só tô indo a trabalho, né, meus amores, porque vocês sabem muito bem qual é a minha opinião sobre eles, eu resolvi que eu vou passar adiante. Postem o vídeo na internet e aquele que tiver mais visualizações, ganha. Faz vídeo mergulhando na banheira de chocolate, faz vídeo falando trolei minha namorada e olha no que deu e arrasa. Meninas! Descobri o jeito da gente ir pro show. Que jeito? É só a gente ganhar o concurso que o Billy Bold inventou e criar a melhor declaração de amor do mundo pros meninos de Slava Body. Aliás, eu já pensei em uma coisa muito mais top. Explica isso aí, Manu. Vamos entrar que eu explico. Vem cá. A gente já namora, né? Mas... Eu sou Boldy, Billy Bold. Nenhuma declaração de amor foi mais vista do que a dessas três aqui. Manuela, que postou o vídeo, Gabriela e Rita de Cássia, vocês são as campeãs! Partiu Rio de Janeiro! Ô, Daniele, aqui. Vocês pagaram pelos ingressos, né? Pagaram, claro. Ingresso caro toda a vida, né? Que pena que vocês não vão de graça que nem a gente. Ai, tadinhas. E a gente ainda vai de credencial. Ingresso. Credencial VIP. Amiga, não pode esquecer desse detalhe. Pois é, VIP. E vocês? Vocês vão de quê? De pista? No meio da muvuca? Ai, eu tô arrasada por vocês. Ó, coração partido. Migas! Sabe o que vocês vão fazer quando conhecerem os Slava Body, Disco Body Boy? Como assim? A gente, para. Vai me falar que vocês não pensaram no que vocês vão falar pra eles quando vocês forem apresentadas pra eles. Ah, mas é que babai. Não, né, Manuela? Vai me falar o quê? Que vocês só gostam desses meninos porque todas as meninas do mundo gostam. Não. Que fizeram musiquinha, clipezinho, só pra ganhar ingresso de show? Olha, sinceramente... Eu estou decepcionada com as três. Decepcionadérrima, eu diria, tá? Eu achei que vocês eram amor de verdade, entendeu? Amor de fã mesmo. Mas pelo jeito, vocês estão mais pra fã de estagiário do que pra fã de carteirinha. Mas a gente é fã de verdade deles. Então, lindona, podem começar pensando em formas de conhecer ele, de ficar amiga deles. Eu quero selfie.
Anota aí. Primeira regra. Eles têm que ficar melhores amigas dos seguranças de hotel, dos produtores da banda. Cola nos staff, que os staff são a fonte. Mas, se eles não tiverem afim de amizade, porque isso acontece, né? Partir pro plano B. E qual é o plano B? Fingir um desmaio na porta do hotel. Ha! Esse é batata. Os caras vão te botar pra dentro do hotel, aí vocês esperam os seguranças distraírem e... corre pra caçar os eslava-gatos. Davi? Vem. Ó, tamo entrando, hein? Se tiver pelado, põe o passarinho na gaiola. Gostaram do Fê? Irado, né? Essa vista. Ai, eu tô conseguindo sentir o cheiro desses lavabores. Davi? Babete Labareda. Ai, não acredito. Ei, que é dono de escola? Aham. Uhum. Escola de surf, Davi da Onda. Ai, que saudade, amigo. Eu não tô acreditando. E nossos pais achando que era um colégio super sério, enquanto o cara ensina a pegar onda. Gênia. Vem cá, deixa eu apresentar minhas amigas. Essa é a Manu, minha prima. Essa é a Babi, essa é a Vidinha. Elas vieram pro show dos Lava Jato. Você lembra, né? Te falei. Bom, meninas, bem-vindas ao Rio de Janeiro. Só um instantinho, Babete. É, a gente tá com um problema. Que problema? A Rebeca me ligou e é aniversário do Rubão. Ela tá fazendo uma festa surpresa, a fantasia, e intimou a gente pra ir à casa dela em Angra. Falou que não começa a festa sem a gente ir lá. O que que eu pensei? Se chegou, a gente, ó, festa do Rubão. Você tá doido, Davi? E minhas amigas? Quando é que eu ia saber que suas amigas eram três crianças? Pré-adolescentes. Adolescentes, né? Dá um pulinho aqui dentro. Meninas, por que vocês não dão um pulinho na varanda pra ver a vista, hein? A praia é bonita, só não chega muito perto da janela que eu não botei grade, tá bom? Quer descer pro play? O tio deixa. Quer brincar? Quer chiclete? Ó, o chiclete aqui. Ah, pode chiclete já? Gracinha. Ô, Babete. Você tá louco? Não tem como deixar as três aqui sozinhas. Eu me comprometi com os pais delas. Babete, você acha que elas não podem ficar sozinhas de hoje pra amanhã, não? Claro que podem. Elas são safas. O problema são os pais delas, que não vão gostar nada dessa história. E vai sobrar pra quem? Pra quem? Pra Babetinha aqui. Que mal tem deixar três adolescentes 24 horas sozinhas, Babé? Eu, na idade delas, ia adorar. O problema é que elas não podem sair daqui. Você acha que elas vão pra onde? Faz o seguinte, amanhã, acabou a festa, você vem. Capaz de você chegar aqui e elas ainda estarem dormindo. Adolescente acorda tarde. Babete, festa do Rubão. É, né? Vamos falar com elas. Manu, minha prima linda, minha prima preferida, senta aqui. Assim, você vê algum problema em
Ficar sozinha com as meninas até amanhã de manhã? Porque eu não vejo problema nenhum. Pelo contrário, confio em vocês cegamente e me comprometo a voltar cedo e chegar pra almoçar com vocês. É, o problema é os pais de vocês odiarem a Babette pro resto da vida. Fora isso... Se meu pai souber o que tá acontecendo, ele me manda voltar agora. Pois é. Minha mãe vai fazer a mesma coisa. Por isso, eu acho melhor não contar. Eu sei, Ritinha, eu sei. Eu também detesto isso, calma. Ah, é, gente, a gente não vai estar mentindo assim, só omitindo essa festa aí de Angra dos Reis, que mal pode ter nisso. Qual o problema? Boa, Babi, assim que se fala. Bora, acelera! Tchau, meninas. Tchau. Ó, juízo, tchau, se comportem, aproveitem. E ó, vocês não vão inventar a história de sair desse apartamento, né? E pra onde? A gente não conhece nada aqui. Relaxa, fica tranquila. Prometem? Prometemos. Pelos anjos. Sim. Pelos anjos. Beleza. Beijo, tchau. Vamos embora, vamos. Vocês fiquem à vontade. A casa é de vocês, tá bom, menino? Ah, uma outra coisa. Se a mãe de vocês ligarem querendo falar comigo ou com o Davi, vocês inventem uma desculpa, hein? Fala que o Davi tá malhando, dando uma aula. Eu tô meditando no banheiro. Ah, tá. Beleza. Tchau, beijo. E agora? Ei, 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 o Davi é nosso rei. Eu tô, emprestou o apartamento, vai. Ero, tamo sozinha no Rio de Janeiro. Bossa, a cobertura é nossa! Horta, dá pra ouvir atrás da porta! Ico, vocês três pagaram o mico! Beijo! Como assim a gente tá sozinha no Rio de Janeiro sem nenhum adulto por perto? Como assim isso não é um sonho? Estamos aqui na entrada do hotel no Rio de Janeiro, onde estão os Lava Bares Disco Boys! Gente, olha o Billy Bold! Não tô acreditando. Pra ser Falciane com os lavabora, esse palhaço tem tempo. Agora, pra falar das nossas credenciais, que é bom nada. Como é que é, Manu? Eu achei que já tivesse tudo acertado. Acertado? Tá. Vocês viram o vídeo dele falando que a gente ganhou. Mas você não combinou nada com ele? Ou com a produção dele? Gente, calma. Esses ingressos de concurso são assim mesmo. Eles deixam na bilheteria pros ganhadores. O show é amanhã. Devem entrar em contato com a gente hoje pra combinar. Devem? Manu, eu achei que já tivesse todo um esquema preparado pra gente pegar as credenciais. Eu tô ficando nervosa. O show é amanhã. A gente vai pegar os ingressos antes do show. Tem certeza? Não. Bora pra porta do hotel. Bora. Mas a gente acabou de prometer pra Babette que a gente não ia sair daqui. A gente não vai sair. Descer e atravessar a rua não é sair, Ritinha. É, Ritinha, deixa de ser medrosa. E outra, a gente precisa falar com o Billy Bold e saber das nossas credenciais. A gente vai ter um medo agora que até formou uma toma. Por favor, vamos esperar a Babette voltar pra gente ir. Tá bom. Vamos nós duas então, só, Manu. Ai. Bora. Mãezinha, por favor, que você não esteja vendo isso, mas se tiver, por favor, desculpa, tá? Ai, bora, Ritinha. Por que que tu ama tanto o Slap? Porque ele é o melhor músico de todos os tempos! Nem a mãe dele acha isso, né? Esperando pra ver se eles vão fazer alguma coisa. Ele é bom! Deixa eu atender a gente, peraí. Oi, meu amor, vem que eu já tô pouco. Não, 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 não é selfie que eu quero, não. Eu queria saber das nossas credenciais. Como assim você não quer tirar selfie com o Billy? Oi, Billy, você não tá reconhecendo a gente? É, a gente que fez o vídeo, fez a música, venceu o concurso. Não é uma rota que eu tô passando? Sem piada, Billy. Cadê nossas credenciais? Meu amor, vocês acreditaram naquele concurso tosquérrimo que eu lancei? Pelo amor de Deus, aquilo foi só pra dar uma movimentada no canal, pra dar visibilidade pras minhas gaivotas. Dá licença. Gaivotas? Gaivotas? Você teve coragem de enganar os seus seguidores. Nosso vídeo bombou. A gente ganhou disparado. Você falou que a gente ganhou. Miga, sua louca. Eu tava trolando vocês. Aquele vídeo é a coisa mais ridícula que eu já vi na minha vida. Não, peraí. Dá licença. Billy, você não pode estar falando sério. Tô falando muito sério, olha pra minha cara. Você acha mesmo que eu ia dar minhas credenciais pra vocês? Já prometi pras minhas amigas há séculos. A gente vai processar você. Chama a polícia que eu já tô fazendo a sirene. Entra na fila, meu amor, porque o que eu mais tenho é processo, me respeita. Eu não tenho culpa se vocês são equivocadas. Cara, você não pode tratar a gente assim. Mas quanto drama, meu amor.
seu lugar é fazendo novela. Olha, tá cheio de cambista aqui, olha. Só ali na frente tem três. Mostra essa musiquinha mequetrefe de vocês. Vai lá. Eu tenho certeza que eles te dão ingresso de graça, só pra você calar a boca. Não, peraí, dá licença. Billy? O quê? Aquela música era uma declaração de amor. É, a gente ama os Slava Body. Eu amo nessa idade, vocês amam tudo, meu amor. Daqui a um ano vocês vão ter vergonha de ter gostado desses garotos. Vocês não vão nem lembrar o nome deles. Vão falar Slava quem? Por favor, me erra, já cansei. Cadê o Cláudio? Que cara mais sem caráter. A gente precisa expor ele na internet. Eu não acredito que ele teve coragem de fazer isso com a gente. Pois é, né, Manu? Se você tivesse visto isso antes da gente vir pro Rio, né? Sabia que a gente não podia confiar em você. Ah, não, sei não, só não mete essa não, tá? Se não fosse eu, você não tava nem aqui. Fala pra ela, exatamente. Gabi. A gente não teria perdido nosso precioso tempo. Gente, eu já sei. Por que a gente não fez um desmaio? A Babette disse que esse plano é infalível. A gente vinha aqui só pra falar com o Billy rapidinho e ia voltar pro apartamento, lembra? Tá bom, mentira. Tá bom. Moço, por favor, ajuda minha amiga. Amiga, menos, Gabi, menos. Cláudio. Desmaio, não malagastista eletrocutada, menos. Por favor, moço, ajuda. O que aconteceu? Moço, a nossa amiga, ela desmaiou de paixão, moço, pelos Slava Body. Ah, pelos rapazes. Isso, leva ela lá pra dentro, por favor. Lá. Por favor. Tragam ela pra dentro. Podem vir, tragam pra dentro. Vocês duas, venham com ela. Podem vir. Hã? O pulso dela parece estar normal. Agora, será que ela sente isso? Parece que ela não está sentindo nada. E se eu fizer com uma pena, bem de leve no pé dela, será que ela vai sentir? Começou a rir assim que eu encostei no pé dela. A última? Você é a quinta que finge desmaio. A quinta! Esse golpe do desmaio é muito manjado. Bota essa aqui. Outra. Vamos tomar o pulso dela. Disco Boys. E no fundo a gente quer a mesma coisa que vocês, conhecer eles. Fingindo desmaio, vocês não vão conseguir nada, meu amor. Nada mesmo. Nada vocês vão conseguir fingindo desmaio. Uma amiga, silêncio. É uma parada bem maneira às vezes, tá? Você devia tentar, tá bom? Tá? Aí outra, gente, vambora, né? Isso aqui já deu. Não quero que vejam a gente com essas três, não, senão daqui a pouco vão pensar que a gente é tosca que nem elas, pelo amor de Deus. Vão pensar que a gente tá aqui pra pagar mico, que nem elas. E sabe o que mais? Vão pensar que a gente tá aqui pra pagar mico. Nem elas. Ligais. Gente, eu tive uma ideia.
Excuse me, guys. Hey, eu sou brasileiro, pode falar comigo. É verdade, a coletiva tá esperando a gente, vamos? Ah, tá ótimo. We gotta go, guys. Aqui. E agora? Gente, gente, eu sou uma gênia. Presta atenção, o Snoke é super supersticioso. Ele só fica em andar ímpar. Ou seja, ou ele tá no primeiro, ou no terceiro, ou no quinto, ou no sétimo, ou no nono. Não. O Slack também tem medo de altura. O nono é alto demais pra ele. Então, do primeiro ao sétimo, a gente vai revistar todos eles. Porque a gente pode até não ir no show, mas a gente vai voltar pra casa com uma selfie pro Slack. Vambora. Não, muito otimismo, né, gente? Meu Deus do céu. Vocês têm noção de quantos quartos tem cada andar desse hotel? Ai, Ritinha, para de ser chata. Vem com a gente. Não, não vou, Gabriela. Não vou entrar nesse elevador de jeito nenhum. Slack! Isso, você tá maluca? Ué? Você não sentiu o Michael? Gente, vocês falaram que a gente só ia até o nono. Ritinha. Eita, menino, que esse povo famoso, eu vou te contar. É tudo esquisito mesmo. Esse menino aí, então, esse brasileiro que ainda por cima tem nome de gringo. A chave das cavaleiras abre todos os quartos. E daí? E daí que você tenta descobrir o quarto enquanto eu pego a chave. Vambora. Você vem confundindo o famoso com o outro, você não sabe nem o nome dele. Hi. Excuse me, onde é que tá o Slack? Trabalho com esse tipo de informação não, né? Estão hospedadas aqui? Of course, my horse. Please tell me, onde é que ele tá? Por favor, eu nunca pedi nada. Essa menina não era gringa? É, eu perco o sotaque incrivelmente rápido. Fast. Perde a vergonha também. É, amigas, vamos, nós temos aura. Nós temos aura, vamos embora. Bye. Goodbye. Bye. Eu vou te dizer o quarto dele, mas você não conta pra ninguém, tá? Que teu biquíni rasgou. Mas de onde que tá saindo tanta garota? Pelo amor de Deus, eu vou gritar. Em 3, 2... Tem certeza? Parece que tem um vídeo seu aqui dançando e cantando ao som de Slava Body Disco, Disco Boys. Não é mesmo? Ah, que você chama de Slava Chato, né? E que não entende o porquê de tanto sucesso. Vocês filmaram isso. Agora todo mundo vai saber que você também ama os Slava Body. Por favor, olha pra mim. Meu marketing é contra tudo que é pop. Cedo contra faz parte do meu show. Fazia. Vocês não têm ideia de como vocês vão arruinar minha carreira. Sabe quanto tempo eu levei pra chegar a 10 milhões de seguidores? Imagina, todo mundo descobrindo que você é uma farsa. Eu vou morrer. Eu vou me autossuicidar. Quer saber? A gente não vai divulgar o seu vídeo. Jura? Eu sabia que você era uma boa. Quando eu te conheci, eu falei, essa menina é santa. Eu vou divulgar seus pais, seus primos, todo querido, mundo. Querido, eu quero que você entregue pra gente aquelas credenciais ali. Mas elas são pras minhas amigas, eu já prometi pra elas. Filhos, onde é que tá o Slack?
acho que aqui é o quarto do Slack. Aqui sim, eu acabei de sentir a energia dele. Na porta? É, ué. Moço, olha, será que a gente não pode entrar rapidinho só pra tirar uma selfie? Claro. Que não. Ué, por quê? Porque eu tô plantada aqui. Justamente pra impedir que meninas como vocês venham incomodar o garoto. Mas incomodar por quê? A gente só vai falar que ama. Quem não gosta de ouvir eu te amo? Você acha que eu posso confiar em alguém que chega à porta? Shhh, tira o rancor desse coração. Oi, coração. Tá aí? Se mostra, coração. Ela é sempre assim. Gabi, desiste. A melhor coisa que a gente pode fazer agora é descer. Não. A melhor coisa que a gente pode fazer agora é subir. E aí, você vai querer que a gente cave um buraco? Claro que não, a gente vai pela janela. Oi? Você comeu cocô? Claro que não, daqui pro Slack é só um andar. Eu não vou. Claro que não, ninguém vai. Isso é maluquice, Gabriela. Tudo bem, então. Eu vou sozinha. Licença, Ritinha. Suas doidas! Vocês podiam ter se machucado feio. Peraí, vocês fizeram tudo isso por causa do Slack? Você não é o Slack. Não. Eu sou o sósia dele. O Slack nem tá aqui, ele saiu pra dar uma entrevista. É isso, só queria saber se vocês estavam bem, tá tudo certo, né? Gente, olha o estado das nossas credenciais. Gente, olha como ficou a foto da minha mãe. Toda molhada. Olha, meu celular morreu. Ah, não, o meu também. Meu também. Nesse telefone de fio? Nem que eu soubesse. Eu não sei o número de ninguém de cor. Tem isso. Tem vídeo novo do Billy Bold falando dos Slava Body. Sou Bold, Billy Bold. E vocês pediram tanto que hoje eu tô fofo. Tô querendo alegrar, tô querendo agradar. Então seguem imagens exclusivas do Pocket Show dos Slava Chatos. My eyes so I can see the time is fading. Yes, I'm missing you that much.
You're the angel that my heart has always waiting for. I love you, I can't deny. Vem, que eu conto os dias, conto as horas pra te ver. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto do tempo sem você. Sem você. Tio, praia? Praia? A gente tá no Rio de Janeiro. Se for pra chorar, eu vou chorar na praia. Será que a Ritinha vai topar? Manu, por que a gente não espera a Babette e aí depois a gente vai pra praia? Não. Se você quiser, você fica aí. Eu tô indo. Fui.
Que voz linda. Eu sou o Slank. Você é a? Manu, mas pode me chamar de Manuela. Ao contrário, eu tô super tranquila. E você tá de férias ou é daqui mesmo? Que nada. Eu vim de longe só pra ver o show. E eu não tô acreditando que não tem ninguém aqui pra ver que eu tô falando com você. A Gabi e a Ritinho vão morrer quando eu contar. Assina pra mim? Mas só se você tocar pra mim um pouquinho. When I first met you, everything looked great. I had no joy, I didn't even like my name. But then I found you, suddenly things changed. You gave me meaning, gave me reason, made my Já passou de meio-dia, você tá horas ali, tá toda queimada. Para de ser exagerada, Gabriela. Eu não tô exagerando, dá pra fazer um pão na chapa na tua cara. Vamos passar um creminho nesse rosto, hein? Tá, vamos. Vamos logo, a Babete já deve tá vindo e eu tenho um plano infalível. Ai! Ai! Desculpa, é um plano infalível pra gente nesse show. Vem. Gente, olha só o que eu fiz com o que sobrou das nossas credenciais. Mas será que isso vai servir? É claro que vai. A gente deu muita sorte porque o código de barras ficou inteiro. Tá, mas só tem uma e nós somos três. A Manu que vai entrar. Nossa. Obrigada. Que isso, Gabi? Ai, calma, eu te explico. Eu pesquisei essas imagens da saída de emergência da casa de show e eu vi que eles têm essas portas que só abrem por dentro. Tô ouvindo isso, Gabi. É por isso que a Manu que vai entrar, né? Ela vai entrar, abrir a porta, a gente entra, mas relaxa, eu vou estar segurando sua mãozinha o tempo todo. Isso é loucura, mas vale a pena tentar. Agora só falta a Babete chegar. Manu, cadê você, garota? É o décimo áudio que eu te mando. Olha só, tem uma pequena bad vibe. O Maneco não se sentiu muito bem, teve um teto preto, enfim, deu defeito. Não se preocupa, que é coisa bobíssima, tá? Rapidinho eu levo numa oficina e eles consertam. Relaxa, daqui a pouco eu tô aí pra levar vocês no show do Slava Bond Body Disco Body Boys. Espera, hein, garota. Se a gente não for agora, já era. É nossa última chance. Sim, gente, pois é uma pena, mas não é pra ser. Os celulares pifaram, as credenciais queimaram, a Babette sumiu. Que outro sinal vocês precisam? Rita, a gente já tá aqui. O que custa tentar? A gente pega um táxi. Boa! Ritinha, o Rio de Janeiro tem um astral ótimo. A gente tá protegida, eu sinto. Meu Deus, Gabi, você precisa ser internada. E aí? Vamos? Bora? Diretamente da entrada do show do Slava Body Disco Disco Boys. Milhares de fãs de todo o Brasil vieram especialmente para a única apresentação da banda no país. Que credencial é essa? É customizada. Tá. Thank you.
nada. Meu Deus. Tá suave. Olha o tanto de gente que tem aqui. Eles nem vão pedir. Ai, gente, eu não vejo a hora de gritar. Slack, eu te amo! Eu também não, mas eu tô apertada pra fazer xixi. Como faz? Ô, Rita de Cássia, essa hora da sua bexiga começar a se manifestar, pelo amor de Deus. É melhor ir agora que depois que o show começar. Não, Ritinha, não dá. A gente vai perder esse lugar maravilhoso. Ah, não, gente. Vocês querem que eu vá sozinha? Tá bom, Maleta. Eu vou com você, mas vamos logo. Mano, você fica aqui de boa, sozinha. Fico super de boa, mas não demora. Tá, vamos. Ai, essa fila não anda. Por que você não veio antes, hein, Ritinha? Porque ninguém sabe controlar xixi. Eu não sei controlar xixi. Xixi é uma coisa independente, tá, Gabriela? Xixi tem vida própria. Xixi é coisa séria, tá? Abre espaço, gente. Abre espaço, gente. Abre espaço. Viu quem era? Quem vi. Insuportável da Daniela e as amigas tão insuportáveis quanto ela. Mas apesar de achar elas boas, ninguém merece passar mal aqui, né? Espera. Gente, aquelas tontas. Gabi, eu ia pegar na fila junto com a cara dela, amor. Não vou ver nada. Gente, como é que todo mundo acreditou na gente? Olha, eu não vou perder meu show por causa de fila na manhã. Tô enganando geral. Olha, nasce uma nova atriz hoje, hein? Euzinha aqui. Ô, atriz revelação e companhia teatral. Vocês acham que vocês mandaram bem fingindo que estavam passando mal? Sim. É. Tudo isso pra usar o banheiro. Vocês brincaram com a solidariedade e com a boa vontade de todo mundo que acreditou que vocês estavam com um problema sério. Peraí. Que é isso? Você tá achando que você tá falando com quem? Você ficou louca, foi? Não, mas querido, o pior é que vocês não estão nem com cara de arrependimento. Não, mas não estamos mesmo, amor. Tinha xixi saindo pelo meu ouvido. É, desnecessário. Ô, gente, eu acho que não era só xixi, não. Seu grupinho aí deve ter comido, sei lá, repolho, ovo podre, porque esse cheiro de esgoto só deve ter saído de uma dessas bundas caídas aí. Engraçado, eu tô morrendo de rir. Jura, amiga, ela falou mal da nossa bunda. Ah, é, Gabriela? Então vamos ver quem vai cheirar mal quando a gente colocar você no seu lugar. Ligas pro lixo. De entrada, hein, senhoritas? Pulseiras de entrada. Uhum. É. Deixa eu te explicar. A gente tava com as pulseiras de entrada. As penetras, vem comigo, vem. Moça, por favor, dá um desconto, finge que você não viu a gente.
formulários aqui. Esse aqui é o seu. Por serem menores acompanhadas, vão ter que aguardar a chegada do comissário do Juizado da Vara de Crianças e Adolescentes. Nossa, que tipo de gente faz uma nojeira dessa, né? Gabi! Ritinha! So I can see the time is fading. Yes, I'm missing you that much. You're the angel that my heart. Gabi, quando meu pai descobrir que eu fui pega brigando, eu tô ferrada. Se minha mãe estivesse aqui, nada disso estaria acontecendo. Ritinha, não chora, senão eu choro também. Ritinha! Ritinha, aqui! Pode ficar calmo. Moço, por favor, eu já rodei tudo isso aqui, eu já me perdi, já não me achei. Pode ficar nessa. Eu só preciso falar com as minhas amigas, por favor. Eu não vou embora sem falar com elas. Errado. Obrigada. Meu Deus, vocês sumiram. Tá tudo bem? Amiga, a gente tá ferrada real, você não tá entendendo. Pegaram a gente brigando no banheiro, descobriram que a gente entrou sem ingresso. Tá, mas conta pra gente como é que tá o show. É, como é que é o Jules ao vivo? Eles brincaram com a plateia, conversaram, conta como é que foi. Gente, vocês sumiram. Vocês acham de verdade que eu ia conseguir ver o show? Fiquei desesperada, eu entrei em todos os banheiros, bati em todas as portas. Manu, ainda dá tempo de você assistir o show, corre pra lá, por favor. É verdade, vai lá, corre. Não, sem vocês não rola. A gente tá nessa juntas. A gente queria chamar uma de vocês pra subir aqui no palco, curtir a próxima música com a gente. É. Você! Ei, você aí! Ei, você do chapéu, vem cá, por favor, vem! Vem cá, pode subir, vem cá! Vem! Sobe aí! Boa noite. Boa noite. Meu nome é Miro Mantalban. Eu sou da Vara da Criança e da Juventude. Vocês não precisam ter medo de mim. Vamos ver aqui a idade das mocinhas. Menores. Desacompanhadas de adulto responsável. Aposto que as mães de vocês nem sabem que vocês estão aqui hoje. Acertei? Eu preciso que vocês me acompanhem até a delegacia da criança e do adolescente. A gente vai ser presa? Meu pai vai me matar. Doutor Miro, o senhor pode dar uma palavrinha com a gente? Ah, claro. Só um minuto. É o meu lado galã.
Estamos aqui com Miro Montalbán, da Vara da Infância e da Juventude, que vai falar pra gente um pouquinho dessa legião de jovens que acabou de assistir o show. A nossa juventude está perdida. Nossa sociedade permite que jovens, meninas como essas, sejam expostas a exemplos péssimos como dessa banda de inúteis. Inúteis? Como assim inúteis? Os eslava faz a gente muito bem. E eles me ajudaram a lidar com um momento muito difícil da minha vida. E eles são uma inspiração porque eles são jovens que nem a gente. E eles conseguiram realizar o sonho deles. É isso aí. E eu já tô cansada de tanta crítica negativa pra cima dos eslava e das fãs deles. A Manu tem razão. Eles são jovens e estão exercitando a arte deles, enquanto a gente está exercitando o nosso amor. O que essa garota acabou de dizer não faz o menor sentido. Porque os pais dessas meninas nem sabem onde elas estão. Mas nós sabemos onde elas estão. O juizado sabe. O juizado está de olho. E aqui o senhor atribui. Passar a noite aqui, é isso? Ai, Ritinha, pelo menos tem gente em volta, sabe? Aqui tem os seguranças, os de lavabora estão hospedados aqui. Aqui a gente não vai ficar desprotegido. Nem ver o show de longe a gente conseguiu, agora a gente vai virar mendiga. Ah, pensa que deu tudo tão errado que nada pior pode acontecer. Galinha, ah, sério, eu tô cansada dessa sua positividade, é sério. Ai, gente, chega. Chega, por favor. Vem pra cá, vai. Assistiu o show, mas não conseguiu. E pra piorar, a gente se meteu numa enrascada. E a gente não pode voltar pro apartamento que a gente tá hospedada. Aí a gente teve que vir pra cá. Não, mas vocês não vão ficar aqui fora. Vem, vamos entrar com a Rangel, uma suíte pra vocês. Bora, galera, tô falando sério. Da Infância e da Juventude. Vamos, vamos lá, vamos todos. Vamos, todos, vamos, vamos. Podemos ir. O celular. E as mocinhas apareceram agora há pouco no jornal da TV, sabia, dona? Manuela, dá o celular. Eu te dou o celular pra falar com você. Quando eu ligo, você não atende, então acabou esse negócio de celular! Então você nunca mais vai ter celular na sua vida, acabou. Você também, Rita. Sem telefone, sem computador, sem televisão, sem internet. Não, pai, mas como é que eu vou escutar música? Não vai ouvir mais. Tá de castigo. E a música que lembra a mamãe? Nem a música da sua mãe. Não pode. E você também, mocinha. A gente conversa em casa depois. E agora eu quero saber só uma coisinha. Onde está a maluca da Babette? Ah, é? Cadê essa irresponsável?
Janeiro. As três pop stars. Espero que vocês saibam que o que vocês fizeram foi muito grave. Eu não esperava isso de vocês. Eu, sinceramente, não sei nem como essas meninas conseguiram vir pra escola hoje. Porque, assim, vocês sabem que a cidade inteira tá comentando, né? Tô falando sério, gente. Eu tenho até um pouco de vergonha de falar pros outros que eu estudo com elas. Pior que elas nem viram o show, né? Vocês viram? Amor, a gente super viu. Quando a segurança pegou vocês, a gente já tava, ó, longe. Só perdemos a primeira música. E olha que a gente nem tinha credencial VIP. É, mas a gente é VIP na alma, né? VIP de Very Incredible People. Arrasou, Lili. Me gás. Quanto tempo será que isso vai durar? Eu não aguento mais, tá todo mundo falando mal da gente. A gente errou feio, a gente se deu mal, mas querem saber? Eu faria tudo de novo. Eu também. Vocês são loucas? O nosso amor pelos Lava Body Disco Disco Boys pode não durar pra sempre. Mas de uma coisa eu sei, eu nunca vou esquecer o que a gente viveu. Nem eu. Isso que é ser amiga de verdade. Tipo, irmã mesmo. Super irmã. Mas eu tô morrendo de ódio dessa prima, Babette. Eu sabia que a gente não podia confiar nela. Eu nunca confiei nela. Aliás, cadê aquela maluca? Essas crianças também são minhas fãs, mas eu falei pra elas focarem nos Lava Bodies e não eu roubo o show, como sempre, né? A gente viu tudo que vocês passaram. E ninguém sabe, mas Lava Body disse que o Disco Boys estava pensando em se separar. Sério? É, sério. Mas são pessoas como vocês que fazem a gente querer seguir junto. Vocês fizeram a gente acreditar na nossa banda de novo. Que a gente tinha que vir aqui sem falta. A gente tava até com medinho de vir, né? Porque Babette, você sabe. Ai, gente, é com muita alegria que eu vim aqui falar pra vocês hoje que eu organizei em tempo recorde, vale lembrar, a vinda desses divos pro colégio da minha prima. Quero agradecer muito ao meu amigo Montanha, meu amigo de longa data, que me deu a oportunidade de conhecer e ficar amiga dos meninos. I love you. Bom, agora é com vocês, hein? A gente queria pedir a permissão pra Gabi, pra Ritinho e pra Manu, pra cantar uma música que elas fizeram. É uma declaração pra todos os artistas que têm sorte de ter fã. Nós aqui da Slava Body Disco Disco Boys temos simplesmente as melhores fãs do mundo. A gente já namora, mas você não sabe. Eu sei que é muito louco, só não quero que acabe. Sou seu maior fã, te amo de verdade. Só quero ficar perto e ver você falar. Ser seu back vocal pra te acompanhar. A gente respirando junto mesmo o ar. Llorar por aquí para que você notar.
Thank you.